Galera, TV Gamers da área, eu sou o Luiz. Estou aqui para trazer para vocês mais um vlog sem face aqui para o canal. O meu tripé ainda não chegou, tá? Então, eu estou fazendo esse vídeo. É um vídeo bem rápido também, só para explicar para vocês sobre a minha situação aqui. Bom, eu baixei o GTA V, hoje é dia 18. É, são 4h41 da manhã já. E por isso que a minha voz está meio falhando, tá? Então eu baixei aqui o GTA V para o PlayStation 4. Mas estava previsto aí que ele ia liberar nas 2 horas da manhã, se não me engano. As 2 horas da manhã, horário aqui do Brasil. E como eu comprei na live americana, ele iria liberar no dia 18, tá? Podem ver, ó, estou aqui. Ó, dia 18 do 11. E beleza. Eu baixei ele tudo certo. Faltando aí, eu estava na contagem 10, 9, 8 para liberar o jogo. Quando chegou no 0, estava lá 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Eu fui jogar, apertei para iniciar. Ele fingiu que abriu, mas voltou. E quando voltou, apareceu lá 3 dias para iniciar o jogo, tá? Então, eu não sei o que aconteceu, não sei se foi um bug. É, ou não tá esse jogo que me enviou foi a PSN Games BH até pensei que eles teriam comprado na PSN brasileira mas não tá ó. vou mostrar aqui para vocês eu estou na conta que eles me enviaram vou tentar mostrar aqui eu vou voltar ó está tudo em inglês beleza vou tentar focar ó está em inglês aqui ó play on 18 do 11 então isso quer dizer que a conta que eles compraram foi uma conta americana. Então deveria ter funcionado quando eu iniciei ele, tá? Podem ver aqui também, está é escrito em inglês, está tudo escrito em inglês. E eu não consegui jogar. Algumas pessoas aí disseram, o Sim, que falou que aconteceu isso no Code AW que bugou mesmo, que era só é, desinstalar o jogo e instalar novamente. Então eu estou fazendo isso agora, tá? Vocês podem ver? Eu estou aqui, ó, faltam 14 minutos, mas não para baixar o jogo inteiro. tá? Eu vou voltar aqui na PSN. Para ver exatamente aqui o tamanho do jogo completo. Se não me engano, são 40 GB. Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. GTA, eu estou gravando com a câmera, tá? Um vídeo bem. Bem rápido é, Vamos ver aqui Pre-order Está aqui ó. 44 GB Então estou baixando novamente Aqui e eu vou tentar jogar ele é, Se não der certo Infelizmente eu só vou poder jogar aí No dia 21 Mas fica aí de aviso para vocês Que eu estou tentando são aqui, ó, como eu já disse, 4h44 da manhã 444, h bagulho doido. Mas tá então, eu tô tentando. Se eu conseguir, hoje, hoje que eu digo terça-feira, vai ter vídeo de GTA no canal. Se eu não conseguir, só vai ter do dia 21, tá? Só para deixar vocês avisados: bateria também da minha câmera já está acabando. E deixa eu mostrar alguma coisa para vocês também, ó. Terminei aqui os vídeos de COD. O último episódio aqui, eu escrevo CODA. CODA 15 final. Era COD, mas surgiu um A ali. Então já terminei de gravar o detonado do coda de Warfare. Gostei bastante. E é isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Como eu disse, esperem aí hoje, se der tudo certo. Vai ter vídeo sim do GTA V no canal, beleza? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Dê um like, um favorito no vídeo se você gostou. E para ajudar a divulgação do canal, se inscreva caso não seja inscrito. E é isso. Muito obrigado pela visualização e até mais!